Olá, eu sou a Letícia, ilustradora de livros infantis e artes decorativas. Nesse vídeo eu vou te mostrar como divulgar a sua arte e comunicar ao mundo que esse é o seu trabalho. Só vou pedir desculpa, gravar essa partezinha aqui para explicar o seguinte, tá uma barulheira do caramba aqui no meu prédio hoje, a criançada tá de férias e tá todo mundo ensandecido. Vai ser com barulho que você não vai ter vídeo. Sinto muito, que é o dia e o horário que eu tenho para fazer. Dito isso. Não adianta nada ter talento, saber como fazer as coisas, ter toda uma estrutura profissional por trás do seu trabalho e não divulgar o que você faz e não vender. A minha carreira, como eu já falei aqui outras vezes, ela é relativamente recente, mas toda a minha renda, tudo que eu já vendi, veio muito da minha divulgação da internet e também do boca a boca, que ainda funciona, por incrível que pareça. Então eu vou dar algumas dicas aqui, levantar quatro pontos importantes de como eu estruturei e como eu faço a minha divulgação, como eu faço para falar para as pessoas o que eu faço e como é o meu trabalho. Então o primeiro ponto que eu vou destacar, que eu acho que não dá para fugir, é presença digital. Não tem jeito, a internet está aí e veio para ficar. Não tem como fugir. Eu mesma tenho muitas críticas. Eu tenho muitas críticas com várias coisas, com redes sociais, com vários tipos de plataforma. Mas, infelizmente, não dá para fugir da internet. Então, nem que você tenha pelo menos um site, alguma coisa, se a pessoa digitar o seu nome, se ela ficar sabendo, se ela consiga digitar no Google e te achar. Redes sociais também são uma realidade, é uma maneira das pessoas se aproximarem de você e, se for pensar, uma forma muito barata. Porque antigamente você tinha que abrir um ateliê, uma porta, ter a sua placa com seu nome, pagar publicidade para ir para um outdoor, para aparecer na televisão, uma série de coisas. Essas coisas ainda são importantes e elas ainda funcionam no mundo real. Mas a presença digital é um corta-caminho e uma realidade também. Pode ver, se você for procurar, pensa num serviço, alguma coisa aleatória que você precisa. A primeira coisa que a gente faz é digitar no Google para saber onde achar, para achar referências desse profissional, se tem reclamação, se não tem, a gente procura em redes sociais. Então não tem como fugir disso. Se for ter um site, estude como funciona a estrutura de um site. Hoje tem tudo na internet, a gente digita lá como fazer tal coisa, a gente consegue. Eu mesma fiz o meu site dessa maneira, porque eu tive experiências terríveis contratando pessoas, infelizmente. Espero poder contratar um dia, porque é algo que me sobrecarrega, mas eu fui lá, peguei uma plataforma para fazer isso, fui digitando no Google como fazer programação, como fazer uma série de coisas e montei o meu site. É legal que você pelo menos pesquise e entenda como funciona esse sistema para você também poder contratar um profissional adequado, caso você não tenha aptidão para fazer isso, não queira aprender, que também é uma possibilidade e está tudo bem. Mas é importante aprender a fazer isso, a ter esse ponto, porque se a pessoa digitar o seu nome, ela te acha na internet. Para isso e para outras plataformas, principalmente aqui para o YouTube, é importante você entender o que é metadados e SEO, que essa sigla representa Search Engine Optimization. O que isso quer dizer? É mecanismo de otimização, é engenharia de otimização de busca. Os metadados ajudam nessa engenharia, que é a nomeação dos seus arquivos, que é todos os bastidores de onde está o seu site, tudo que está escrito por trás do seu site, o que ninguém vê. Dê uma pesquisada sobre isso, entenda isso. Porque a mesma coisa você vai ter que fazer se você for usar uma plataforma como essa, como o YouTube. Não é só sair postando e colocando coisas. Se você entende como esse mecanismo funciona, tudo vai ser mais eficiente. A mesma coisa serve para outras plataformas, para redes sociais, porque não sei se você sabe, YouTube é um mecanismo de busca, assim como o Google, só que é uma plataforma de vídeo. E, além de tudo, o YouTube é do Google. As outras redes sociais, como TikTok, Instagram, são da Meta e o TikTok é chinês, né?
Eles têm um método de funcionamento, eles têm uma estética própria e um jeito que as pessoas consomem esses conteúdos nessas diferentes plataformas. Aprenda como cada uma delas funciona para você decidir qual que você vai se adaptar melhor, se você vai usar todas elas, se você não vai usar nenhuma, mas entenda como funciona cada uma e como que você vai trabalhar a sua estética, a sua arte, para divulgar ali o seu trabalho, para as pessoas vejam o que que você faz. E além do mais, eu vou dizer uma coisa para vocês, que é algo que eu só me dei conta agora também. Não é verdade que eu me dei conta, é que eu aceitei que é desta maneira. Gente, se o Caetano Veloso, se a Preta Gil, se o Zeca Pagodinho, se a Beyoncé, se toda essa galera, a Anitta, tem arroba em todas as plataformas possíveis, por que diabos nós, pobres mortais, fazendo arte da sala da nossa casa, não vamos ter? É uma escolha, mas é uma realidade, rede social e internet. Então, se essa galera que é grandona e sabe o que está fazendo tem, por que que nós não teremos? Eles têm mais estrutura? Com certeza. Faça da maneira que você consegue, mas é um caminho para crescer. Assim como eu falei antes, tem muitas críticas. De fato, eu mesma me incomodo com muita coisa, mas eu estou entendendo melhor essas plataformas e aceitando mais, porque até agora eu vim simplesmente postando, sem fazer esse estudo todo. E quando eu comecei a estudar, o jogo começou a mudar. E eu vou até daqui a um ano eu pretendo voltar aqui e falar um pouco mais sobre isso, porque e esse ano de 2024, eu estou fazendo uma série de alterações no meu planejamento, na maneira como eu vejo as coisas, e já está dando resultado, mas eu espero vir trazer um relatório melhor do que aconteceu esse ano para vocês no futuro. Mas se tem uma coisa que eu tenho para dizer para vocês é: não dá para negar que a internet é um fator fundamental na carreira, não só de artista, mas assim, de qualquer profissional liberal, de alguma forma você tem que estar presente, nem que seja por um site. Então estude, aprenda como funciona cada uma dessas ferramentas para que ela te ajude nesse processo de divulgar e comunicar para todo mundo o que você faz. E aí a segunda dica que eu dou, e aí ela vem dessa necessidade de a gente estar envolvido com a internet, eu já caí nesse golpe, com aspas, né? Não tive nenhuma perda real, de ficar dependente da rede social, de ficar completamente enlouquecido, surtado com essa produção de conteúdo. Tenha cuidado onde você vai buscar essa informação. Eu já fui orientada seguindo assim influências dessa área e que me fez muito mal, porque a verdade é que você não tem que fazer absolutamente nada que esteja contra a sua vontade, isso vai te fazer muito mal. Você precisa entender como essas ferramentas vão te ajudar, como você vai fazer, se organizar e estruturar para que isso venha ao seu favor e não que te traga uma eventual doença mental. Não é para isso. Então, assim, não surta, planeje e entenda como funciona. Porque se você surtar, você logo vai cansar disso tudo e não vai ser mais uma ferramenta útil, que infelizmente a gente não pode mais ignorar. E por que que eu estou falando isso? Porque trabalhar com internet ou mesmo com a divulgação do seu trabalho é um processo e ele é lento e leva muito tempo. É um trabalho de formiguinha. Preste atenção nas pessoas que ensinam isso na internet. Quem te ensinar a fórmula mágica já é um sinal de alerta, porque não existe milagre, gente, não tem como. É uma construção diária, até mesmo se você for pensar, quantas vezes você já não conversou com um familiar, com um amigo, ah, você conhece fulano de tal? Você conhece ciclano? Eu vi um vídeo assim, assim, assado, a pessoa vai lá procurar. É um trabalho que você tem que esperar a coisa ir evoluindo. E nesse processo a gente evolui junto. É uma coisa de passo a passo, de trabalho diário e consistente que vai te trazer um resultado. Você está plantando agora, vai levar um tempo para você conseguir colher. Então, de novo, estude, faça um planejamento para te ajudar a dar conta desse volume e, se for o caso, contrate alguém. Mas isso não exclui
a necessidade de estudar, porque se você conhecer como funcionam todos esses mecanismos, você vai ter condições de contratar um profissional para fazer isso para você com mais qualidade, você vai saber o que que você tem que pedir para essa pessoa. E agora que a gente falou da internet, vamos voltar para a realidade, porque ela continua existindo. E o terceiro ponto que eu quero destacar é importante você ter um discurso pronto, ter uma frase na ponta da língua para dizer para as pessoas o que você faz, porque você vai continuar encontrando as pessoas na rua, você vai continuar indo ao mercado, indo a festas, e é muito comum na cultura do brasileiro perguntar: que é que você faz para viver? Qual é o seu trabalho? Eu, por exemplo, a minha frase é: eu sou ilustradora de livros infantis e artes decorativas. Isso começa uma conversa e se a pessoa se interessar, ela vai perguntar o que é que você faz. E fale sempre para ela qual é o seu nome artístico, o que é que você usa. Não, se a pessoa te perguntar coisa, não, digita no Google Letícia Losso que você vai me achar. É um negócio meio americano? É, de fato. Tem que dar uma treinadinha? No começo, sim, depois você acostuma. Mas reflita sobre o que é que você faz, qual é o seu trabalho. Ache uma frase pontual para dizer isso. Porque esse boca a boca ainda funciona e funciona muito. Às vezes essa sementinha que você planta hoje no encontro casual ou alguém, às vezes você encontrou com um amigo antigo que nunca mais se tinha visto e a pessoa pergunta: "E aí, o que que você está fazendo da vida?" E você fala: funciona. Muitas coisas também que eu fiz foi quase um boca a boca. A pessoa me viu na internet por acaso, mas já me conhecia, ou alguém comentou e a pessoa foi procurar na internet e ela me achou e ela sabia exatamente o que eu fazia. Não tem problema se você não sabe isso, não tem isso ainda. Às vezes pode demorar. Eu mesma demorei para chegar nesse ponto de dizer que eu sou ilustradora de livros infantis e artes decorativas. Até eu conseguir chegar nesse ponto. Para resumir o meu trabalho, eu tive outras frases muito mais vagas. Eu usava a expressão projetos especiais. Gente, o que isso quer dizer? Absolutamente nada. A gente tem que entender que muito provavelmente nós estamos comunicando para pessoas que não são do nosso meio, que não trabalham com isso, ou que trabalham com alguma função, com algum trabalho, tem alguma atividade que seja próxima ou adjacente. Mas ela não sabe exatamente o que você faz. Então, tem esse discurso na ponta da língua, mesmo que você leve um tempo para descobrir, para que você tenha essa definição. E também eu sei que pedir isso para artista às vezes é complicado, porque você está falando com uma pessoa que é muitas coisas, que são várias faces, que tem vários prismas nessa pessoa, e às vezes é muito reduzido definir isso numa frase. Mas para esse momento de comunicação, para que você comece uma conversa, seja ela na vida real ou no digital, infelizmente a gente precisa ter essa definição, principalmente porque muitas vezes você vai estar comunicando isso para pessoas que não fazem o que você faz, que não são do seu meio. Então seja claro nisso e tente achar as palavras que estão de acordo com o seu estilo. Que estão de acordo com o tipo de trabalho que você faz, mas que também o seu público entenda e se identifique com isso. E por último, o último ponto é você lembrar as pessoas que você trabalha, que você existe e que você trabalha com arte. Seja pela internet, seja no boca a boca. Se você é uma pessoa que gosta muito de festa, que gosta de ir aos lugares, que gosta de ficar circulando pela rua, ótimo! Lembre as pessoas que você é artista, que você trabalha com isso e que você vende. Por quê? O trabalho artístico, uma carreira, é algo que se constrói a longo prazo. Com muita frequência, você vai plantar uma sementinha aqui e um ano depois, 2 anos depois, é que alguém talvez venha te procurar. Então, lembre essas pessoas que você existe. Talvez uma pessoa que te prestou serviço, um arquiteto, um advogado, um contador, vai dizer assim: ah, eu conheço uma pessoa que faz isso. Geralmente essas coisas vêm de indicação, principalmente um trabalho artístico que é algo tão pessoal. A pessoa precisa se identificar com o teu estilo, com as coisas que você faz, precisa ter alguma conexão emocional com o seu trabalho. Então lembre as pessoas constantemente que é isso que você faz. E puxando um pouco para o assunto, que eu sempre faço esse recorte aqui na nossa realidade, que é a que eu vivo também, né, de ser artista no Brasil.
Já houve comigo várias vezes a confusão de eu marcar alguma coisa em algum lugar, ou convidar a pessoa para ir para um evento, alguma coisa relacionada ao meu trabalho, e a pessoa achar que eu era atendente do café ou do lugar. Nada contra, não está errado, não estou dizendo isso, mas veja a confusão. Eu estava convidando para uma atividade artística, para uma coisa que eu estava promovendo no lugar, e a pessoa deduziu, achou que só porque eu trabalho com arte, ou ela vê que eu faço arte na internet, que eu não poderia me sustentar disso. Deixe claro. Lembre as pessoas que esse é seu trabalho, que você é profissional nisso e que ela pode procurar assim que ela quiser, porque se você não lembrá-la, ela não vai voltar. E aí vem a importância de ter toda a estrutura e outros vídeos que eu já falei aqui. Vai ficar a playlist no final do vídeo para vocês verem quais são as coisas profissionais que você precisa fazer para ter uma carreira consistente e duradoura e longeva. Eu venho construindo aqui uma série de vídeos para mostrar para vocês o que eu fiz na prática para ir construindo a minha carreira como artista. Então eu espero que esse vídeo tenha te mostrado um caminho um pouquinho mais consistente e te deu uma luz de como divulgar e vender a sua arte. Mas é claro que eu ainda tenho muito a crescer, eu ainda estou nesse caminho, mas eu estou preocupada em ir contando o que eu estou fazendo, porque eu tive muita dificuldade de achar essas informações e ter profissionais que me dissessem com clareza como eles tinham feito para trabalhar, para conseguir os seus primeiros trabalhos, para se sustentar, para viver de arte. Então, eu já adianto que provavelmente o ano que vem eu volto aqui para atualizar esse assunto, porque esse ano eu estou cheia de planos, mas primeiro eu quero colocar em prática, vivenciar. Eu comecei o ano de 2024 com planejamento para o ano inteiro, e o ano que vem eu volto aqui para reforçar o meu ponto de vista, que essas coisas se constroem com calma e ao longo do tempo. Eu sei que muitas pessoas vão pensar assim: nossa, um ano é muita coisa. Mas eu prometo que eu volto aqui para contar o que foi que eu fiz esse ano e quais foram as evoluções e as novidades nessa área. E aí, esse vídeo te ajudou, te trouxe alguma clareza? Então deixa o seu like, dá aquela força pro algoritmo do YouTube. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva para não perder os próximos vídeos, para não perder os próximos conteúdos. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo, eu já vou deixar aqui no final, não sei em que lado, a playlist que eu comecei toda essa trajetória de como construir uma carreira de artista aqui no Brasil, de como viver de arte, e todos os pontos que eu venho trabalhando até aqui. Foi um prazer te ter aqui comigo. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!